Fala galera, estamos aqui na última ilha, novamente para mais um super evento. Dessa vez estamos aqui em um evento épico de corrida, só que o diferencial é que participam todos os carnívoros. E o mais insano é que você pode morder qualquer um a qualquer momento. Então, vocês fiquem ligados aí no começo porque vai ser sinistro, né? O pessoal vai começar a se morder muito. Mas, bom, a gente pode até adotar alguma estratégia aí, de repente, de atacar alguns aqui no comecinho, pra deixar sangrando, até não precisa eliminar. E o nosso objetivo é chegar na Grande Cachoeira, aquela gigantona lá, então tomara que a gente consiga sobreviver até lá. Ah, e só pra avisar, eu peguei Carnotauro porque eu acho que é um bom dinossauro pra gente poder dar mordida nos outros e ainda correr tão rápido quanto um Galimimus. Então acho que é uma boa escolha. Aproveite aí e comente qual dinossauro você correria aqui nessa corrida maluca. Não sei. Vamos nos preparar aqui que já vai começar. Tá todo mundo aqui um do lado do outro. Eu já vou morder um aqui, ó. Não quero nem saber se é Carnotauro ou não. Vamos dar uma mordida nesse amarelo aqui do lado, ó. Assim que ele começar, a gente já dá uma mordida na busanfa dele. Ó, preparar. É agora, galera. Até me afastei aqui do Carnotauro pra não tomar uma mordida dele, né? Eu poderia morder ele, mas ele poderia me morder também. Morder esse pack aqui do lado. Aí. Valendo, foi! Bora, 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 bora! Ai, quase! Eu fui pra cima do Galimimus ali, ó. Tá, beleza, vamos lá. Já tem uns ali. Ó, aqui o Gali, ó. Vou me virar e morder. Ai, vou tomar uma! Ah, vou te matar agora. Ó, toma, toma! Mordi! Aí, acertei, beleza. Acertei ali o Galimimus Golden. Eu sei, galera, foi mancada ali, coitado do Gali. Mas é que o Carnotauro tava bem atrás de mim, esse Golden aí. Eu vou morder ele, já sei. Ele tava bem atrás, tentou morder, eu acho. Então eu vou morder ele, deixar ele sangrando. Ó, os guerreiros já estão lá na frente. Tem ali vários Carnotauros. O bom é que te deixou alguns Galis pra trás, né? Perfeito. Tá, vamos indo aqui. Tô bem atrás aqui do Golden Carno. E os Herreiras lá na frente. Tá, vamos subir por aqui. Aí, ó. Indo bem aqui pelo cantinho. Ô, o cara atrás de mim! Ô, o cara atrás de mim! Aí, ele tá atrás de mim, galera. Ó, ele tá aqui do meu lado agora. Beleza. Ó, ele vai dar uma mordida. Ai, errou. Beleza? Ô, o cara, velho, o cara. Aí, beleza. Fui pro lado. Ok, tô atrás dele agora. Agora eu tô atrás de ti, cara. Tu vai ver. Parece que o jogo virou. Caraca, eu vou mandar amizade. Ó, mandei amizade. Beleza. Aí, pronto. Ó, eles tão correndo pra lá, é pra lá mesmo. Aqui, vamos ter que fazer o seguinte. Eu acho que a gente vai ter que entrar dentro do pântano. Que pelo visto aqui, ó, é o local mais provável. Mas eu sei que tem umas quedinhas ali naquele corredor. Então a gente vai ter que ficar ligado. Ó, tô bem pertinho aqui, ó. O amarelo tá atrás do preto. Ó, o amarelo tentando morder o outro ali, ó. Tá, vou ir por aqui. É aqui? Nossa, acho que eu me perdi. Não, tá certo. É aqui mesmo, galera. É aqui mesmo. Nossa, deu uma volta maior do que eu imaginei. Tá, beleza. Vou andando agora. Vamos lá. Na verdade, tô com medo de tomar uma mordida aqui. Acabei chegando aqui na travessia, só que eu não vou atravessar ela. A ideia é passar aqui, seguindo reto, e aí depois descer pro desfiladeiro. E aí seguir por dentro do pântano. Eu acho que eu consigo chegar mais rápido assim. E eu não tô vendo os Carnotauros. Eu acho que eles se perderam. Perfeito pra nós. Até vou ter que dar uma descansadinha daqui a pouco. E eu acho que eu escutei herbívoro aqui perto. Aqui pra esquerda até. Tá, mas vamos indo. E olhando pra trás. Tosti! Consegui chegar aqui no rio já. Até que não deu uma demorada. E eu tô escutando os Pack atravessando, eu acho. Não sei. Vamos ver se dá pra enxergar daqui. Não, não dá pra ver. Pode ser que eles estejam descendo. É que tem uma outra passagem, se eles forem por cima. Que não é tão ruim, na verdade. Eu até acho que eu deveria ter pegado ela. Mas dá pra ir por aqui também. Ok. Na moral, eu tô escutando os Pack. Eles estão pra cá, ó. Eu já tô chegando ali no final agora desse corredor. Perfeito. Vou pegar aqui à direita e dar uma subida. Só vou ter que atravessar um riozinho aqui, mas dá nada.
Vamos indo bem na mãe aqui, ó. Eu só não posso me perder aqui nesse meio do pântano. Aí complica. Muito bem lembrado. Cala a boca! Acabei de adentrar ao meio do pântano, ok? Já tô chegando aqui no laguinho. Tá aqui o laguinho na nossa frente até. Eu vou ter que dar uma visualizada pra onde eu tenho que dobrar. Não é pra ali, é por aqui, ó. Ok, eu não posso me perder aqui nesse meio, que daí complica a vida. Eu vim pro lugar mais complexo e perigoso, mas acredito que seja o caminho mais rápido. Tem um Paxcephalosaurus aqui, ó. Ali ele, ó. Ó. Olha aqui, mordi. Toma, mordi de novo. Aí, beleza. O cara veio me dar uma cabeçada ainda. Bem louco. Ó, tá gritando. Caraca, velho. Nossa, agora eu me perdi. Não deveria ter ido bater nesse pack. Confundiu aqui minha mente. Mas eu acho que é pra cá, ó. Não, será que é por aqui? Nossa, agora eu não sei, galera. Eu acho que eu me perdi, velho. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Oh, olha ali. Tem um Carnotauro. Oh, tem um Carno ali, galera. Olha só. Pera aí, eu acho que eu voltei. Caraca, eu dei uma volta, não acredito. Tem vários Carnotauros aqui, ó. Caraca, eu dei uma volta. Eu tava lá na frente, ah não. Ai, ai, ai. You failed! Tô mandando amizade aqui pros Carnotauros. Vamos ver se eles respondem. Ó, mandaram amizade. Aí, perfeito. Beleza. Pelo menos aqueles Carnos são amigos ali. Agora que eu voltei pro local de origem, fica até mais fácil. Seria pior se eu tivesse me perdido realmente, tipo, tivesse ido pra um lugar totalmente aleatório. Mas eu sei que tem que pegar um caminho que é por aqui, ó. É aqui pra direita. É aqui pra direita, aqui, ó. Tem que pegar esse caminho. É só ir reto agora. Não tem. Agora não tem mistério. Só ir reto. 3 dias depois... Aí, galera! Eu sabia! Falei? Aqui, ó. É só subir agora e seguir retão. Aí depois a gente toma um outro caminho. E eu tô ouvindo a ameaça aqui. Será que é do Pac? Aquele que me deu uma cabeçada? O cara deve estar por aqui, velho. Tomou altas mordidas. Bom, agora a gente só vai seguindo. Maravilha. Pelo menos a gente não tá mais perdido. E eu acho que ainda tem chance da gente ganhar. É difícil. Olha só quem veio. Os dois Carnotauros estão exatamente ali do outro lado. Ó, eles conseguiram encontrar, ó. Vou mandar amizade pra eles de novo. Aí, ó. Beleza. Vamos seguindo por aqui. Vou dar até uma corridinha de leves. Ah, os Carnotauros lá atrás. Eu achei que tinha Carno aqui na frente. Vamos dar uma acelerada. E aí, enquanto a gente anda, a gente recupera também, né? Um pouco da nossa estamina, no caso. Se eu contar pra vocês que um Carnotauro cinza acabou de passar correndo e deu uma mordida no cara que tava atrás da gente... Ah, não, já me viram, já. Aqui, ó. Ó. Toma, agora eu vou atacar. Aí, mordi. Consegui morder. Ah, o cara passou aqui. Passou o amarelo, velho. Do nada, boladaço. Eu acho que é aquele amigo dele. Ó, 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 ó. Mordi. Aí, ele ficou na árvore. Toma. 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 Ah, eles estão se ajudando aqui. Toma, mordi. Ai, não, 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 não. Aí, beleza. Aí, mordi ele, mordi ele. Aí, beleza. Ele tá muito machucado, sério. Ó, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Ah, vem então. Eu sei que tu tá bem ferido. Caraca. Ó. Aí, mordi. Ó, veio o vermelho ajudar. Ah, não, tá. O amarelo aqui. Aí, mordi. Vamos deixar ele bem ferido, ó. Beleza. Aquele amarelo correu pro outro lado. Aí, vamos deitar aqui. Caraca, tô muito machucado. Mas o bom é que eles pararam de atacar, né? Porque a gente acertou eles. Bem feito. Deixa eu ver quanto eu tô aqui, ó. 13 de bleed. Eu vou falecer, velho. Mas aquele cinzinha lá vai falecer também. Ele deve ter ficado com uns 20, quase. Alguns Carnotauros já saíram correndo aqui. Os que estavam do outro lado, eu não sei, porque não dá pra enxergar. E eu tô com 1,4 agora. Então vai dar pra se levantar daqui a pouquinho e sair correndo. Fiquei muito ferido devido à batalha. A gente perdeu tempo, mas pelo menos os outros caras também perderam. E um deve ter falecido até, o outro eu não sei. O outro provavelmente saiu vivo. Deve estar descansando agora, porque eu tô ouvindo os grunhidos.
Mas enfim, falta pouquinho aqui, a gente já se levanta. Oh! Beleza, né? Mas daqui a pouco a gente se levanta e já sai correndo. O faro é uma maravilha. Saca só ali, ó. Dá pra ver as cachoeiras da parte de cima. Então é só seguir reto agora, que a gente vai estar bem ali, ó. Perfeito, galera. Tamo chegando. Muito bom. Bem aqui, ó. Agora é só atravessar. Caraca, consegui. Mas infelizmente eu acabei me perdendo lá no pântano, né? Daí não deu. Será que a galera tá aqui? Ó, tô ouvindo. Ó o paquizinho aqui, ó. E aí? Cheguei, tem dois herreira, um... Ih, já tem uma galera aqui. Ah, pessoal. É, eu devo ter sido, sei lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O oitavo. Ah, não, tem um carne ali, ó. É, eu fui o nono ou o décimo. O cara dançando. Mas bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Espero que vocês tenham gostado, foi muito engraçado, divertido. E eu acho que se a gente não tivesse perdido, a gente pelo menos estaria ali entre os quatro primeiros, eu acho. Não o primeiro nem o segundo, mas por ali, galera, por ali. Porque a gente perdeu muito tempo, né, lá. Mas bom, então é isso, valeu, até mais, tchau. Lembrando também que tá tudo aí na descrição. Valeu.